Eu condeno Vosmecê. Eu condeno Vosmecê como bruxa. Serás queimada na fogueira. Você não tem vergonha dessa sentença? Ora, cale-se. Vergonha. Vergonha sim. Porque todo mundo que tá cá sabe muito bem que bruxa nunca foi. Vosmecê enfeitiçou o contratador João Fernandes. Ele era meu noivo, sim. Vosmecê o tomou por feitiços. Ele ama eu, como eu amo ele. Nosso amor é tão grande que Vosmecê nunca há de entender esse sentimento sem minha violante. Vosmecê nunca há de entender que Vosmecê não passa de um maracujá seco. E Vosmecê é um inquisidor, porque usa a saia e entregou sua vida à igreja. E essa vida não tem lugar pro amor, não. Pois muito que bem. Se amor é feitiço, todo apaixonado é bruxo. Leve essa mulher. Eu vou de cabeça erguida. Vocês podem até queimar eu na fogueira, mas nunca de nunca de saber o que é o amor.